Boa tarde, boa tarde. Programa Com Mais chegando para você nesse dia 6 de agosto, quinta-feira, dia de guerreiro, dia de Jorge. Salve ele, Ogum. Salve, meu guerreiro, dono do ferro e das ferramentas. Ogum mesmo forjou suas armas para a caça e para a agricultura, orixá do trabalho e do comércio e das conquistas, não resta dúvida, né, gente? Salve ele, salve, guerreiro. Salve, meus orixás, nesta quinta-feira muito especial para você. E vamos indo lá ao nosso congá, ao nosso guerreiro, nosso Ogum. Salve ele. Salve, Jorge. Salve, Jorge. Ô, semaninha, chovendo de novo. Pai Ogum, por favor. Chuva das semanas, das outras que passaram, foram muito fortes. Vamos amenizar aí as coisas, né? Salve ele, salve Jorge, nesta segunda-feira. Gente, dando início ao programa hoje, muitas pessoas me mandando mensagem no Facebook pedindo simpatia para trabalho. Hoje vai ter simpatia, não sei se é para trabalho, mas no programa de amanhã a gente promete sim algumas coisas. E lá no nosso Facebook você vai encontrar várias simpatias para a questão profissional. Pois é, o desemprego aí está bem forte, muita gente se queixando e solicitando via Facebook simpatias para trabalho. Não foi uma nem duas que eu recebi, até no meu Face particular. Então a gente vai dar logo, logo aqui no programa, vamos preparar uma especial, vou dar uma dica logo, logo. O programa de amanhã, vou dar uma dica para barar, tá bom? Vou explicar uma coisa bem simples de fazer e ótima para arrumar trabalho. O pessoal está preocupado, se eu penso, vou lá fazer a ficha, faço a ficha. Não consigo nada, não dá nada. O homem lá que vai fazer a entrevista nem me olha. Sim, não te quero. Ele diz, ai meu Deus do céu, fui abandonado pela sorte. Que é isso, menino? De jeito, de maneira. Então, lá amanhã, uma simpatia para você. E eu vou dando meu boa tarde a ela, minha colega de trabalho, Isa de Oxum. Boa tarde, Isa. Boa tarde, pai Pedro. Um boa tarde muito especial para os amigos do Algo Mais que nos estão assistindo nesse momento. Tá certo. E como prometido, hoje o tema é mal olhado, olho gordo, aquele famoso seca pimenteira, olho grande. Acho que todo mundo conhece essa expressão, o olho que seca pimenteira. É o tipo de pessoa que basta gostar ou elogiar alguma coisa viva, uma planta e bichinho, acaba esfalecendo. É verdade, uma vez eu vi isso com esses olhinhos. Tinha um amigo meu lá que tinha uns passarinhos, né? Tudo bonitinho na gaiola, né? Piu, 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 piu. Aí chegou um olho grande. Ai, queridinho, olha como canta. O passarinho olhou pra ele, olhou pro dono e, putz, caiu. Disse, meu Deus do céu, tem gente assim, hein? Vou lá perguntar pro Luiz, se olhar pro passarinho, pode cair o passarinho. Sei o que o Luiz vai me responder com isso. Boa tarde, Luiz Donelli. Tu já viu esse olho grande, Luiz, que derruba passarinho? Boa tarde, Pedro. Boa tarde a todos que nos assistem. E acontece sim. Por que a gente está sempre falando sobre o olho? Porque o olho grande é uma maneira que as pessoas têm de emanar uma energia negativa, uma energia oriunda da inveja, da incapacidade. E aí, quando a pessoa não consegue ter aquilo que o outro tem, ele começa a invejar, depositar ali uma energia negativa, uma energia, um desejo de posse. Tá certo, Luiz. Sabe que eu falando para muitas pessoas, ó, olha, vamos fazer a segurança do carro. É porque diz que aumentaram aí o número de roubo de carro, né? O pessoal, você pensa, eu tenho que fazer a segurança. O seguro é bom também, tá? É recomendável para quem tem seguro de carro. Faz a segurança, faz o seguro, aquela coisa toda. Não brinca com isso, tá, gente? Tem automóvel hoje, o cara leva o mesmo, pelo menos o seguro ameniza a dor do problema, né? Agora a segurança é para outras coisas, tá? É para evitar que o ladrão... Não vamos falar de carro, né? Tu tá lá no São... Vai que o ladrão vem te assaltar, te leva o carro. E aí como é que fica? E tá armado. E ele acha que tu vai reagir. A segurança espiritual serve para isso. Para evitar esses conflitos, confrontos. E a gente sabe que existe. Que há problemas do gênero e há problemas em roubo desse porte, né? Que horror! Que horror, meu Deus do céu! Onde a gente vai parar, gente? Bom, para você que quer participar aqui do nosso programa Algo Mais, acesse o nosso Facebook, tá, gente? É lá no Facebook, vai lá, faz os seus comentários, dá o seu curtir, manda inbox a sua pergunta, nos telefones também para os nossos números, aí tem toda a programação. Olha a simpatia, que sucesso fez esse presentinho que a gente deu lá no Ilê, gente. Eu vou repetir daqui uns dias, tá? Fez um sucesso, Luiz, acabou, Luiz. Foi muito rápido. Muito rápido, o agendamento de consulta foi rapidinho, pessoal querendo comprar, a gente não está vendo, era para quem marcou as consultas, né?
E marcaram umas consultas. Eu acho que talvez, eu pedi lá para fazer um pouquinho mais, sobrou. Não sei, será que ainda tem para hoje? Eu acho que não, né? Eu tenho a impressão que não para todas as pessoas, Pai Pedro. Bom, mas tá aí. Se alguém quer arriscar, nem posso dizer mais para as 30 primeiras ligações, né? Mas na próxima semana a gente vai providenciar outro time de patuá para dar para você aí, para fortalecer. Mas que é bonitinho, é, gente. E lindinho, né? E foi interessante porque as pessoas faziam aí, questão de dizer que não esquecesse que elas tinham direito. Ah, direito, tá aí, direitos e deveres. Olha, eu não sei se sobrou, se as gurias fizeram lá um pouco mais, tá? Mas tá valendo, se você ligou, dá uma ligadinha. Só não posso me comprometer, tá? Se você agendou a tua consulta lá no Ilê no dia de hoje, já solicita, ó, tem o presentinho aquele que o seu Pedro falou, sobrou algum? Se sobrou, eu quero. Ih, estão me falando que só tem mais 5. E, ai, meu Deus do céu. Ai, Bará, como diz o Nenê. Tá certo, gente. Mas aí, ó, eu recomendo sim para você a consulta. Agenda o horário, vai conversar conosco. Atendimento ao sábado, normal, tá bom, gente? As agendas já estavam bem lotadas já para sábado. Então, para você, é para sábado, incrível que pareça. As agendas para sábado, para amanhã, já estão lotadas. Para sábado, provavelmente, tá? E aí vai ser aquela coisa toda. Estão me dizendo que só tem 5. Eu acho que nem vou falar, hein? Porque talvez nesse horário que eu saí lá de casa, nem sei quantas consultas foram marcadas, tá? Mas a gente promete que na próxima semana a gente lança novamente uma promoção especial com um presentinho especial. Que é um presente de coração, né? É mais um presente de coração do que um brinde promocional. Não, não tem nada a ver, não. Mas a promoção na consulta continua. Claro, a gente, ó, atachou tudinho. Tá? Com 20% de desconto. É a consulta com desconto com Pedro de Oxum, com os consultores. Olha, uma série de coisas. E claro, o que está saindo nesse período, gente? O ebó de Chapanã. Então, para você que quer fazer um sai de mim, limpar os caminhos, abrir os caminhos, tirar aquele olho grande que tem aquele seu, as pessoas ao seu redor. Você sente aquilo, você se sente fragilizado com tantas coisas. Então aproveita, faz o ebó. Aproveita que este é um período especial para nós. Mês de agosto, como eu falei no programa de ontem, nós lá no Ilê estaremos indo agora, semana que vem, gente, para Roma. Exatamente, nós vamos ao Vaticano fazer pedidos às pessoas e amigos que frequentam o Ilê, que tem ebó em andamento, trabalho em andamento. Então, para você que quer fazer um ebó especial, aproveita porque, olha, é muito importante para que para a saúde, para abertura de caminho, para ter um momento melhor. Então a gente vai dedicar alguns dias dessa ida ao Vaticano, claro, em prol à espiritualidade. Depois o Pedro vai tirar férias, né? Que ninguém é de ferro, né, gente? Ninguém é de ferro. Então vamos aproveitar este momento, tá bom, gente? Tão especial. E onde você vai? Na Rua Marista 441, a casa de Oxum, a casa de Axé. Tá aí, ó, gente. O Ilê Oxunoko é o local que você vai realizar as suas consultas com toda a tranquilidade, com todo o conforto e segurança, que é o mais importante. Esse de um amigo chegou assim, o Pedro foi lá numa casa da Zona Sul, olha, já encheu meu carro d'água, deu problema, ainda foi assaltado. Para que tão longe? Tem aqui no Partenon, gente, é muito mais pertinho. Verdade, claro que mas ele veio de novo, Hamburgo, disse que eu queria ir lá no seu Pedro, acabei errando o endereço. Disse, pois é. Tem que se ligar, mas o pessoal de Novo Hamburgo, já vou antecipando, próximo mês a gente inaugura a nossa sede ali no centro de São Leopoldo também, favorecendo todos os moradores do Vale dos Sinos. É, o pessoal tem que saber onde vai, porque senão é complicado, né, Isa? Com certeza. Ah, é com risco e aquele babado todo. Ah, bom, aqui estamos pedindo. Importante dizer que todos os presentes que a gente oferece são feitos no Axé do Ilê Oxunoko. É verdade, gente, nada é feito fora, não. A gente prepara lá os presentinhos, os adornos, todos lá dentro, com muito axé, com muita energia, com muito carinho, que é o mais importante, né? Porque quando a gente emana algo bom, algo especial, com carinho, está colocando ali amor, axé. E isto é o diferencial. Isa de Oxum, a cartinha do dia de hoje, por favor. Vamos ver a carta dessa quinta-feira. E o tarô traz para hoje o desapontamento. É um momento pelo qual passa grande parte da população, né, Pai Pedro? Com todos esses problemas da economia, problemas financeiros, problemas de trabalho, afetivos. Então, há uma tendência desse sentimento ficar mais intenso. O momento
é de buscar ajuda para diminuir, para neutralizar isso. Tá certo. Tá certo. Aí esse momento muito especial, né? Ô, Isa, já que nós temos olho grande, olha, coitadinha dessa amiga que escreveu uma cartinha. Aí essa é pra onde já. Imagina, tu vai ao salão de beleza. Imagina o Lui, que faz aqueles unhão. Aí chega, ai, que lindo. Aí o Lui vai na porta, quebra tudo. Aí eu digo, não, porque quebrar uma unha é uma coisa. Agora a unha é dói, quebrar o copo é na verdade, Lindaura. Imagina assim, Lindaura. Tu vai lá fazer a unha. Quebrou o copo na hora de tomar água. Normal, quebrar o copo, né? Agora, quebrar todas as unhas, sabe? Porque a outra diz, ai, que coisa mais linda, que unha mais forte, olha, aquilo cai. Cria até aquela doencinha, aquilo... Fungo, obrigado, Lu. Eu já dizer pereba, tá? O fungo até dizer que é tudo bem. Tá bom. Tá, mas é olho grande, gente. Tem gente que faz mesmo. Não é brincadeira, que nem no Facebook. Facebook tu posta ali tudo. Quando tu vai, posta depois. Eu tô dando uma de boca grande aqui, tá dizendo que vou viajar, aquela coisa toda, tá? Mas aqui no programa, lá no Face, não, por enquanto não... E obrigado, deixa ela me defender com o meu Jorge, isso eu já volto pra aí. Tá bem, eu vou acender a vela pro meu Jorge, cadê o meu isqueiro? Por um momento, tá meu isqueirinho? Porque é verdade, nessa hora a gente tem que se proteger, a gente tem que fazer um ebó forte, um sai de mim forte, porque olha, aqui pra nós, né? O que tem de invejoso, o que tem de olho grande, acredite... Eu digo assim, gente, cuidado com o que fala. Olha, horas a gente morre pela boca. Por dois momentos. Porque come demais, né, gente? Pode ter aquela congestão, né? Ou porque fala demais, né? E eu não... E tem gente que tem a língua presa. Meu mal, né, Isa? Ai, eu nunca estou... Eu divido as minhas alegrias. Até as minhas tristezas, sabe? Eu tenho esse hábito. Isso aqui é feio. Feio por quê? Porque tem gente que não tem por que saber da minha vida. Aí nessas horas, quando me dão esse piti, eu venho aqui e falo com meu pai algum. Ele só me escuta. É, conhece aqui. Depois eu vou falar um negócio do... Eu acho que eu não falei aqui no programa do pessoal que fala com o bode. É que o bode não responde. Ele só... Verdade. Tem gente que fala com o bode. Eu falo com o meu santo. Ele me dá umas dicas lá de vez em quando. Ele fala, tem umas coisas assim. Oh, é verdade. É verdade. Então a gente tem que abrir o olho. Essa história de olho grande existe. Aí mulher tem olho grande sem marido, hein? Ah, eu não sei, pai, mas eu sei que tem marido que tem olho grande em cima de coisa de mulher. Eu vou falar bem assim, verdade. O senhor estava contando um caos. Posso contar um caos? Sim, posso, claro. Alô? Tava lá um homem, que a mulher não estava empregada, e ele mandava, gritava, sapateava em casa. O senhor sabe, né? Eu estava Ogum, é aquela coisa. Aí ela arrumou um emprego e começou a ganhar mais que o homem. Olha que esse homem tinha um olho grande. Ele chegou até numa casa de macumba, não vou dizer aonde. Olha, ela tem que perder o emprego. Ela tem que voltar para casa. Ela tem que fazer a minha comida. Vê se pode. Ah, meu pai Ogum. Aqui, vela cheirosa, hein? Gostei do perfume. Gostou do Idonelis? Pois é, né? Agora é verdade, que o olho grande, ele tá em qualquer área. Tá. É o irmão que tem olho grande da roupinha do outro. Do namorado, então, nem se fala que dá de olho grande. Tem uma amiga que eu conheço também, chegou hoje, Pedro, a minha amiga do coração. Mas se eu arrumar um namorado desde pequena, que olha lá dentro, é um jeito de pegar. E pode, pois diz, tem gente que sim. E é o caso da nossa amiga Marta, que nos escreve uma carta dizendo que a vida inteira, ela sempre, a irmã dela sempre competiu com ela, inclusive com os namorados. E ela hoje está noiva, prestes a casar. E a preocupação dela é se a irmã, que está muito, se aproximou muito do casal, parou com essa mania ou não, de botar olho grande no marido da outra, no namorado. Ela disse que tem medo. Olha lá, mas olha lá o que fizeram com a coitadinha. Lui, bota o óculos, tu nem está enxergando, Lui Dornelli. Ah, eu enxergo muito. Eu estou vendo, tu viu os olhão ali, ó, na Mona Lisa? Até a Mona Lisa ficou olhuda, ficou com olho grande. Tá louco. Essa aí deve ser a irmã, a cunhada, minha danada. Isa, me responde a carta, que tu tá rindo ou não tá me respondendo? Pois é, a intuição feminina é muito boa. É. Essa amiga sabe... Você é medo? É, essa amiga sabe que a irmã sempre teve o famoso olho grande sobre ela, pai Pedro, principalmente na questão da afetividade, no campo amoroso. E isso não mudou. O olho continua, a inveja continua e tem que tomar cuidado. Porque senão acaba perdendo para quem está do seu lado mesmo. Tá, ela quer dizer, em outras palavras,
que a irmã só não tem, além de ter o olho grande, é pra pegar Maria, o noivo dela. É, mas tudo que é dela, a irmã quer pra si. Dizer, sempre a grama do vizinho é melhor que a do outro. Então, por que seria diferente com o namorado, com o noivo da outra? Não seria. E assim, pai Pedro, o olho grande e a inveja são feitiços extremamente potenciais. Muitas vezes uma demanda que tu não consegue discernir a intensidade dela, mas que tá ali e faz cair por terra. Tá aí, gente. Olho grande é uma coisa muito séria, assim, a gente tem que abrir o olho, literalmente. Isa, essa simpatia também maravilhosa, para que que é, hein? Pois então, nós estamos na semana do Dia dos Pais. É. E muitas cartas e muitos e-mails chegaram no Ilê pedindo para neutralizar, pai Pedro, a interferência, a animosidade, um distanciamento entre pais e filhos. E essa simpatia é para isso. Harmonia da família, então. É, de pai, pais e filhos. Simpatia da harmonia da família, se o pai rança tanto com o filho rança tanto com o pai. Eu vou lá falando com o Luiz, vamos então dando sequência ao nosso programa para você que nos escreveu uma cartinha, que miséria de carta, até por sinal. Duas cartas. Meu Deus do céu, cadê as demais? Vou imprimir, vamos dar uma olhadinha então. Bom, olá, seu Pedro. Namorei 7 meses. Um homem que se apaixonou. Engravidei, seu Pedro. E tive meu filho. Mas quando ele soube que a gravidez terminou... Meu Deus, quando é gravidez... Oh, que situação, Luiz. Ele terminou com ela. Com toda essa situação que... Olha, tem gente que é cara de pau. Eu tô vendo uma carta aqui, gente, que eu tô lendo agora. Olha, chega a tentar desespero. Tem gente que é doida, doida da pedra, doida de cabeça. E pior ainda, tem gente que gosta desse tipo de perfil de pessoas. Que ameaça, que afasta. É... Hoje essa pessoa, a moça, tá com medo que a criança seja roubada. É... A criança precisa de tantas outras coisas. E o pai não é presente. E ainda ameaça. Ô, Luí, dá uma olhada. Tu entendeu, né, Luí? Uma situação bem delicada, complicada, daquele que mal colaborou, não fez nada, ainda está complicando. O que a gente faz para essa amiga aí? Olha, Pedro, que coisa mais triste. Nós estamos nos aproximando do Dia dos Pais e já começam a vir as cartas com os problemas relacionados entre pais e filhos. O que acontece aqui, Pedro? Me mostra uma grande fraqueza daquele homem que fez o filho e não assumiu, ele sumiu. E assim, ó, Pedro, o que acontece? Ela não precisa se preocupar em perder o filho, porque parece que esse homem não volta nem para buscar o filho, tá? Mas o que me preocupa mais aqui na situação, no jogo da nossa amiga? Não é nem a situação, porque o pai, muitas vezes, ele contribui só na hora de fazer o filho. E a mãe, tem muita mãe, que é pai, que é madrinha, que abraça a bronca e faz todo o papel e resolve sozinha. E a nossa amiga tem condições disso. O que acontece? Que esse homem fez, transformou na vida dela, é o que é o problema, é que o problema não é nem o filho, não é nem como ela vai sustentar o filho, porque ela é forte, ela é guerreira, ela é batalhadora, ela vai conseguir sustentar e criar esse filho. O problema maior é o emocional que ficou, não foi um buraco, Pedro, foi um rombo que ele deixou. O Luiz, uma das coisas que também a gente está observando, e observa lá no Elis com muita frequência, são pais, são lá esses famosos, a gravidez de descuido, né? Entre jovens, o pai paga a pensão, aquela coisa toda, mas não comparece. Em nada, nem no aniversário, nem no Natal, manda pensão. Eu fico preocupado com casos como esse, que lá no futuro, tá? Não são jovens, tá? Lá no futuro tu vai ver o quê? Que o pai vai tentar se aproximar, o filho vai tentar se aproximar, causa um estresse daquele. Existem muitas mães que sofrem com isso, pelo afastamento da figura paterna. E isso é muito ruim. Tá? Muitas das pessoas nos procuram, Pedro, tem como aproximar? Tem como amolecer o coração desse homem? Tem, gente, tem. Então é importante que você ligue para o 3322-50, agenda uma consulta, vai conversar conosco. Vai conversar conosco. Eu acho que também é bom que as pessoas saiam daquela zona de segurança, sabe? A zona de conforto. Liga para ele e diz, aqui, ó, nós tivemos aquele 30 segundos, né? Mas nós tivemos junto, foi junto que aconteceu.
e colocar a responsabilidade da frequência desse pai com essa criança. Porque, olha, gente, como pai de santo, assim, o que eu observo hoje em pessoas de todas as idades, e não estou me referindo a crianças, não, hein? Crianças, isso é mais bem flagrado, mas em até adultos, jovens adultos, né? Que passo que tu vê que eles têm necessidade e foram, de uma maneira ou outra, abandonados por pai ou por mãe, tá? É, lembrando essa figura também, nem todas as crianças são abandonadas por pai, pela figura masculina e também pela figura feminina. E no futuro tu vai ver, tu sabe direitinho quem é a pessoa que tem o quê? O chamado trauma paternal ou maternal, tá? Por falhas que poderiam ser evitadas. A questão é casais separados ou não. Acho que pode haver casais separados, pode haver muito respeito e, o mais importante, consenso entre quem fez, né, gente? Não só a responsabilidade financeira, tá? Isso é importante a gente falar, Lu, porque existe, assim, o desapego de muitos homens e desapegos também de muitas mulheres, tá? Isso a gente tem acompanhado muito no nosso trabalho. A Isa também, eu tenho certeza que várias vezes já se deparou com adultos com este problema, que nada mais é com fragilidades que vem aí, ó, do quê? Da ausência paterna, da ausência masculina, da ausência feminina. Aí tu tenta, mas o tio vai cobrir a necessidade masculina? Pode sim, mas não a paterna, tá? A mesma coisa da mãe, tu pode ter a figura feminina que vai, mas não a figura materna. Então, essa relação familiar, ela é muito importante. E eu fico feliz quando a gente vê, assim, casos de pessoas, de órfãos, abandonados, tá? É, onde casais, ou hétero, ou homo, não interessa, não vem, de fato agora, acabam adotando crianças e passando carinho, o amor. Essas pessoas são, de fato, enviados de Deus em busca desses anjos que estão aí precisando ter um pai, ter uma mãe, ter pessoas que amem, que querem ter elas à sua volta e dar. E o mais interessante, Isa, que eu fico muito feliz de eu atender um senhor e uma senhora que foram lá preocupados com o filhote. O senhor Pedro quer fazer uma segurança. Ele vai fazer faculdade agora, ele está bem, é um bonito bem, né? E aí a coisa mais interessante, que é a vida, né? Eu disse, mas ele não é filho de vocês? Não. Eu disse, meu Deus do céu, hábitos, gestos, atitudes, fala mansa que nem o pai. Eu disse, meu Deus, como é que algumas crianças pegam de uma maneira tão interessante as características do casal e ela me dizia que não é filho biológico. E aí, não. Tu já viu casos assim? Claro, né? Que já. Vários, né? Claro, isso, na verdade, o filho, ele é tão acolhido, ele se entende tão fazendo parte daquela família, que ele assimila todas essas condições. E eu só queria dizer, pai Pedro, de uma outra situação que a gente tem muito no Ilê. Não é o pai distante só, que é um pai que não se faz presente. Muitas vezes, aqueles que vivem debaixo do mesmo teto são mais distantes do que outros. Bom, voltando ao nosso tema do olho grande, né, gente? Que a gente prometeu que ia falar dele, é verdade. É, o Afonso de Montenegro nos manda uma cartinha. Olá, seu Pedro, tem um sítio para fora e lá tem uma criação de alguns bichinhos. É, porco, galinha, aquelas coisas todas que a gente faz no sítio no interior, né? Mas quando um primo meu vai me visitar, é batata. Pelo menos um morre. É, um pinto, uma galinha, ou sempre coisa assim, até o porco já morreu. Mas que coisa, seu Pedro. Eu gostaria de saber de que maneira me proteger desse primo íntimo, de que maneira eu posso cuidar dos meus bichinhos. Gente, sabe, hoje ainda a gente faz isso, perdão, desculpa pela minha garganta aqui, tá? Mas assim, Isa, hoje a gente faz ainda, já cansei de ir a fazendas fazer segurança para quem tem criação de gato, gado profissional, para quem tem criação de aves profissional. Profissional o quê? Já não é amador, é profissional mesmo. O cara, o homem tem lagado no campo e depende disso, tá? Depende. E sabe que esse tal do olho grande, o tal da,
do azarzinho naquele momento pode trazer várias coisas. Então, no caso aqui, o nosso amigo Afonso, tá, que diz que esse primo vai pro lado de lá, de quando ele começa a morrer galinha, pinto, tudo que tem direito, né? Que é os passarinhos. Ele nos pergunta, tem como fazer uma segurança? Tem sim. Eu recomendaria até muito mais do que isso, tá? Recomendaria o ebó de Chapanã que está acontecendo agora. O recomendável é que você agenda um horário, agenda uma consulta, vem conversar conosco. É, liga pro 3322-50 aí, nosso número, agenda uma consulta, vai fazer o ebó de abertura, segurança e o principal, proteger o que você tem. É verdade, gente, vamos proteger aqui, ó, o que você tem. Proteja, aproveita essa promoção, porque o ebó de Chapané é fundamental para a sua saúde, para os cuidados da sua ali, dos seus bichinhos, vamos falar assim, né? E o mais importante, que é a sua família. Então o ebó, ele é extensivo. Aproveite esse momento especial que nós estamos realizando o ebó de Chapanã. Pede a promoção especial. Tem um são 50% de desconto no ebó. Isso aí eu tenho certeza que os consultores estão promovendo junto ao ebó. Você ainda pode parcelar em 5 vezes. No seu cartão. É, olha, uma parcela assim, incrível, gente, dá para fazer. E até o Luiz me falou que se chorar, chorar, ainda dá para fazer em 6 no cartão. Só no cartão, tá, gente? Essa promoção é válida só pro cartão. Então, olha, aproveita esse momento, vai fazer o ebó de Chapanã. Você que acha que tem demanda, que tem feitiçaria, que tem aquele primo lá, sei o quê, ou aquela ex, ou aquele ex que manda coisa e coisinhas. Ele diz, ô, senhor Pedro, não sou que nem o senhor, não sou o pai de santo. Eu sou um mero mortal, eu também sou. Agora um mero mortal, porque uma guia de proteção. Ô, Luiz Dornelles, me conta, Luiz Dornelles, tá? O que tu acha disso? Dá pra fazer uma ebó forte, né, Luiz? Com certeza, Pedro. Se eu acredito em olho grande, acredito sim. Me pega, não pega. Pra mim é pior que feitiço, Luiz. Pra mim é pior que macumba. Sim, é realmente, porque se trata, a gente tá falando de energias intangíveis, né? É imensurável o olho grande. É diferente do feitiço. Mas o que que acontece, Pedro? Eu sempre digo que eu acredito no olho grande, mas o olho grande não me pega. Por quê? Porque eu tenho o escudo de Ogum à minha frente me defendendo, eu tenho o manto da Mãe Oxum que me defende. Eu estou em dia com os meus ebós, com os meus trabalhos. Tá certo, Luiz Dornelles. E olha aqui, o Carlos de Guaíba me mandou uma carta, Luiz, bem complicada. Ó, o Carlos de Guaíba, olá, seu Pedro, tem um negócio e pedi para que meu irmão me ajudasse a comandar a empresa. Muito bacana, né? Meu irmão veio para dar a mão. Notei que agora ele é mais chefe do que o meu, seu Pedro. É, mais chefe que eu que sou dono. O que que eu posso fazer para reverter? Ele está tomando posições na empresa, em outras palavras, está botando bedelho, nariz onde não é chamado. E o dono da empresa está preocupado. O que que tu acha? Um diálogo será que não seria o suficiente, Luiz Dornelles, para botar os pontos dele? Diz que o irmão dele é unha grande. Ah. É, não, Pedro, não resolve, não. Precisa fazer um bom trabalho, uma boa limpeza, adoçar, abafar esse irmão aí e tirar ele do caminho. Um bom trabalho para ajudar, para resolver. Uma boa vassoura de Chapanã varrer, sumir com essa pessoa. Sem conversa, sem lero-lero, o irmão tá... Tu acha que o irmão pode estar querendo aprontar uma boa, Luiz? Certamente, Pedro, exatamente o que mostra aqui no búzio. O Luiz Dornelles, não tá pra conversa hoje, que é pra botar o nome na boca da quartinha, varrer com a vassoura. Tem que varrer, porque se não varrer agora, o que que acontece, Pedro? Quando a gente mostra, quando o jogo nos mostra que há a possibilidade desse risco aumentar e trazer um problema muito maior, então já se deve cortar o mal pela raiz. Tá, Luiz, essa questão que tu colocaste, nossa, já estamos já no final do programa, falando em Olho Grande, o tema ferve, não é? É brincadeira. Luiz, tem como se defender dessas coisas de olho grande, evitar? Porque tem gente que chama essas coisas, né? A questão da defesa, Pedro, o que que acontece? A gente sempre busca a energia dos orixás para criar aquela defesa, tá? Aquele campo espiritual que vai nos defender dos problemas. Tá certo. Show pra lá, coisa ruim, gente. Alegria nesta hora. Verdade. Gente, o horário tá estourando. A gente vai fazer a simpatia amanhã. Hoje a gente quer falar para você da promoção. Liga agora para 3322-50. Aproveita a promoção que está estourando e a gente volta amanhã. É verdade. Amanhã a gente tem aqui 17 horas alguma coisinha na sua tela e um beijo do Pedro. Tchau, tchau. Mas não cante essa moça bonita.